É isso aí, boa noite, sejam bem-vindos ao nosso Giro Notícias desta quarta-feira, 20, ó, 0, 07, né, 7 de outubro de 2020. Sejam todos bem-vindos, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, você que sempre nos acompanha, que todos os dias quando começa, quando dá 18 horas, né, fica ligadinho já aí nas nossas redes sociais para nos acompanhar e assistir aqui o nosso Giro Notícias para saber o que aconteceu durante o dia aqui na região oeste da Grande São Paulo, nas 11 cidades que fazem parte aí do Cioeste, né? Giro SA, 12 anos levando informação para todos aqui da nossa região. Começar, claro, o nosso programa de hoje, agradecendo você pelo seu carinho, pela sua audiência. Você que nos assiste voltando do trabalho, dentro do ônibus, metrô, trem, carro. Né? Enfim, você que está aí sempre nos acompanhando, você que está na sua casa, você que está no seu serviço ainda, mas acompanha a programação do Giro, seja o Giro Notícias, seja o nosso portal de notícias, o girosa.com.br, seja as nossas redes sociais, o nosso Facebook, o nosso Instagram. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho, viu? Pela sua audiência. Compartilhe aí a nossa live na sua linha do tempo aí no seu Facebook. Se você não curtiu a nossa página, curta. Se você não segue a gente ainda no Instagram, segue a gente lá também. Twitter também, o Giro está por lá, tá bom? E não deixe de assistir as nossas edições anteriores no nosso canal no YouTube, né? É só procurar lá, Giro SA, vai aparecer o nosso logo, você vai se identificar. Lá nós temos as edições passadas aqui do nosso programa para você, tá bom, pessoal? Como sempre aí pedindo a participação de cada um de vocês aqui com a gente, certo? Vamos começar o nosso jornal de hoje, nosso programa de hoje, então. Deixa eu falar sobre essa ação que aconteceu em Osasco, né? A Força Tática que apreendeu aí quase 500 porções de maconha aqui na cidade. Aí essa imagem aí é só um pouquinho, só para tirar foto, mas tem outras imagens aí que a gente não vai colocar, escolhemos essa para ilustrar, mas que mostra a quantidade de maconha que foi apreendida, né? Um homem e uma mulher foram presos em flagrantes com 497 porções de maconha por agentes da Força Tática do 14º Batalhão de Polícia Metropolitana, a Polícia Militar, né? No Jardim Padroeira, em Osasco. O caso aconteceu na noite da última segunda-feira. Segundo os policiais, eles estavam aí em patrulhamento, na Operação São Paulo Mais Segura e avistaram um casal caminhando, carregando uma sacola grande do tipo de feira. Quando notaram a presença dos agentes, eles demonstraram, perdão, um certo nervosismo. O casal foi abordado para uma revista, né, pessoal, e não foi encontrado nada. Entretanto, quando os policiais revistaram a sacola, foi encontrado aí esses 497 porções de maconhas, né? Ambos foram presos por tráfico de drogas. A ocorrência foi registrada no 5º DP de Osasco. Os dois permanecem à disposição da justiça. Cadeia! Cadeia neles! Cana neles! Atrás das grades, é o melhor lugar para essas pessoas aí, tá bom? Deixa a gente fazer o nosso primeiro intervalinho comercial. É rapidinho, ó, é tão rápido que não dá nem tempo de você beber água. De verdade, é 30 segundinhos, a gente volta já. Falei que era rápido, foi tão rápido que nem deu tempo de beber água. No próximo intervalo dá tempo. Lembrando para você acessar o nosso portal de notícias, girosa.com.br. Aqui é só um apanhado do que acontece durante o dia em toda a nossa região. Os detalhes, a notícia por completa, né, com todos os detalhes, você encontra aí no nosso portal de notícia. Deixa eu começar chamando ele, Otávio Aversani. Otávio,
traz aí pra gente informações sobre o vôlei, né? O time do vôlei de Osasco contra o Barueri. Teve jogo ontem, né, isso, Otávio? Traz aí essas novidades. Boa noite, Adriano. Boa noite, pessoal que nos acompanha. Temos noticiado bastante sobre vôlei, né? Isso porque estamos no meio de um campeonato paulista feminino de vôlei. O Osasco São Cristóvão Saúde venceu o São Paulo Barueri e garantiu a vice-liderança do Campeonato Paulista de Vôlei Feminino 2020. O time, comandado pelo técnico Luiz Omar de Moura, conquistou o jogo por 3-1 na noite do dia 6 de outubro, ontem, no ginásio José Correia, em Barueri. O Osasco também levou os destaques da noite. A maior pontuadora do jogo foi a Tandara, com 26 acertos. E a melhor em quadra, a líbero Camila Bright, segundo votação da torcida. O confronto valeu como uma prévia da semifinal do estadual. Isso porque os dois times voltam a se enfrentar por um lugar na decisão do título neste sábado, dia 10, às 7 horas da noite, novamente em Barueri. O segundo confronto será na terça-feira, no dia 13, no estádio José Liberati. É com você, Adriana. É isso aí, né? O pessoal do vôlei aí cada vez mais mostrando pro que veio, né? E a gente acompanha tudinho aqui na nossa edição. O Otávio fala pra gente agora sobre a inscrição, matrícula, né? Para as escolas estaduais, que será feito aí pelo Poupa Tempo, né? O pessoal que precisa aí fazer já as inscrições e tudo mais, as matrículas, o Otávio traz esta questão para a gente também. Vamos ver. E o assunto agora é a educação. Os postos de atendimento do Poupa Tempo em todo o estado de São Paulo começaram a efetuar inscrição para a matrícula de alunos que desejam ingressar na rede pública de ensino. O prazo para a matrícula de novos alunos vai do dia 6 até o dia 30 de outubro. A ação é uma parceria com a Secretaria Estadual da Educação e busca facilitar a vida do cidadão que pretende se matricular nas escolas públicas de São Paulo. Para ser atendido, basta realizar o agendamento de data e horário pelo portal poupatempo.sp.gov.br ou nos totens de autoatendimento disponíveis nas estações do metrô e da CPTM, em shopping centers e unidades do Descomplica SP. É necessário comparecer à unidade agendada, com RG ou certidão de nascimento e o comprovante de endereço do estudante em mãos. Para os menores de 18 anos, é necessário estar acompanhado pelo representante legal. Adriano, falamos aqui na segunda, mas é bom lembrar que, quem já é aluno do ensino estadual, o prazo para matrícula vai até o dia 16 de outubro e a solicitação deve ser feita pelo aplicativo Minha Escola SP ou pela plataforma Secretaria Escolar Digital. Lá no site tem todas as informações. Para acessar é girosa.com.br. É com você. É isso aí, né? Todas as informações no nosso portal de notícias, girosa.com.br. Vamos falar agora um pouquinho sobre eleições. Começou campanha, a gente já tem visto a movimentação de todos os candidatos agora oficialmente aí, seja ao cargo de vereador ou a prefeito. Temos visto aí já, principalmente, né, nas redes sociais, a movimentação de cada um deles. Outros já partiram para a rua, já estão fazendo visitas, cumprimentando as pessoas, indo nos bairros, alguns sendo bem recebidos, outros nem tanto. E aí é os bastidores da política que a gente vai também acompanhando. Falando nessa questão de todos esses essas formas de se fazer campanha, com, eu acho que a campanha mais diferente que nós tivemos até hoje, né? Por conta de tudo que nós estamos fazendo, o Otávio traz para a gente agora a questão de coligações dos partidos na nossa região. Tem gente que está com uma coligação bacana, grande, outros nem tantos, mas o Otávio traz esses detalhes para a gente, né, Otávio? Adriano, vamos falar agora sobre eleições. Com a definição do cenário das eleições municipais das 11 cidades que fazem parte do consórcio Cioeste, 9 delas possuem candidatos que buscam a reeleição: Barueri, Cajamar, Carapicuíba, Cotia, Itapevi, Jandira, Osasco, Pirapora do Bom Jesus e Vargem Grande Paulista. Em Araçariguama e Santana de Parnaíba, os atuais prefeitos apoiam outros candidatos. Para aumentar a força de sua campanha e visibilidade, os atuais prefeitos desses municípios se filiaram com o maior número possível de coligações partidárias.
a reportagem do Giro SA levantou que Rogério Lins, do Podemos, atual prefeito de Osasco, soma 16 legendas em sua aliança partidária e é candidato líder de coligações na região. Lins faz parte da chamada Osasco Cada Vez Mais Nossa. Rubens Furlan, do PSDB, tenta reeleição pela sexta vez. O prefeito está filiado à coligação Caminho Certo e tem o apoio de 13 partidos. Igor Soares, do Podemos, também busca reeleição e está à frente da coligação Todos por Itapevi, com aliança de 11 partidos. Para conferir todos os partidos e coligações formadas no cenário político da região Oeste, acesse a matéria completa no portal de notícias girosa.com.br. É com você, Adriano. É isso aí, nós vamos acompanhando aqui todas estas novidades aí da nossa região, né? Em relação à questão política, a gente vai acompanhando aí para a gente poder, claro, passar aqui para vocês. E galera, atenção, né? Olho aberto aí nas propostas, olho aberto em tudo que é prometido para que nós não sejamos mais uma vez enganados, apesar de saber que de uma forma ou de outra seremos. Né? Inclusive, deixa eu falar aqui sobre as questões do Giro SA, né? Nos próximos dias, se eu não me engano, na próxima semana até, eu não vou passar data aqui, porque, aliás, nesse momento a equipe está decidindo lá em cima quando nós vamos começar as entrevistas com os candidatos, né? Os principais candidatos a prefeitos aqui das cidades da região. Nós faremos sorteio falando, mostrando quais serão as ordens das cidades, né, as ordens dos candidatos, para que tudo fique bem transparente, não tenha problema ou que alguns não venham com, né, questionamentos sem sentido. Para evitar tudo isso, a gente vai fazer as coisas da maneira mais certinha possível, né? E a gente vai começar, então, essa série de entrevistas. Serão duas, três entrevistas por dia, né, que nós vamos colocar no ar com esses candidatos, onde nós vamos aqui questionar, né, seus projetos, suas ideias, suas promessas. Então, a gente pede para que vocês fiquem aí atentos e acompanhem essas entrevistas. Participem também, mandando sugestões de perguntas através dos nossos sites, das nossas redes sociais. Vocês vão acompanhar nos próximos dias aí, né, várias publicações falando sobre esta questão. Essas entrevistas serão realizadas aqui dos nossos estúdios, de forma virtual, né? O candidato estará participando aí por Skype e será transmitidas nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Será transmitido também no nosso portal de notícias, girosa.com.br, e também será transmitido aí no nosso canal no YouTube, tá bom? Então, em várias plataformas aí, vocês poderão, terão, né, várias formas de assistir. Só não assiste quem não quiser, né, para tirar as dúvidas sobre todas essas questões. Vou fazer mais um intervalo comercial e volto na sequência. Aí a gente traz a Mariana Pereira com as notícias também aqui da região Oeste da Grande São Paulo. Agora sim, começar um pouquinho mais longo aí, um minutinho, dá tempo de beber uma água e a gente volta já. Avançamos, mas ainda não dá para relaxar. Sabe o que falta para vencer o coronavírus? Falta manter o isolamento social, usar máscara, higienizar as mãos, respeitar as regras da reabertura e saber que mesmo sem sintomas é possível transmitir. Continue se cuidando e proteja sua família. Abrace essa ideia para abraçar mais cedo quem você ama. Se puder, fique em casa. Se sair, se cuida. As 11 cidades da região Oeste da Grande São Paulo no centro das atenções. Nosso time de jornalismo cada vez mais multiplataforma acompanha de perto os principais fatos e os furos de reportagem que poderão impactar a sua vida. Presente no impresso e no online, o conteúdo editorial exclusivo do Giro SA preza pela seriedade, isenção e pluralidade das ideias. Marcas registradas do jornal há mais de 12 anos. Temos o desafio diário de traçar uma linha entre a verdade e a mentira. Somos o Giro SA. Estamos na palma da sua mão. Música.
O combate ao coronavírus está em nossas mãos. Mas você está lavando suas mãos corretamente? Para mostrar a importância de lavar a mão certinho, vamos substituir o sabão e o álcool em gel por tinta azul. Lavar as palmas das mãos, esfregar entre os dedos, lavar os dorsos das mãos, friccionar os dedos, lavar as pontas dos dedos e unhas, lavar os polegares em movimentos circulares, lavar os punhos em movimentos circulares. Viu só como é fácil higienizar corretamente suas mãos? Osasco contra o coronavírus. É isso aí, estamos de volta com o nosso Giro Notícias desta quarta-feira, né? 7 de outubro de 2020, 18 horas, 18 minutos. Agora a gente chama a nossa repórter Mariana Pereira para falar para a gente sobre também rematrícula nas escolas municipais. Não é isso, Mari? Olá, Adriano. Olá, pessoal de casa. Boa noite a todos. Hoje eu trago uma notícia sobre educação. A Rede Municipal de Ensino de Osasco anunciou que a partir dessa quinta-feira estarão abertas as inscrições e rematrículas para a Rede Municipal. Segundo a Secretaria, há vagas para as creches, EMEIs e EMEFs. Para realizar o cadastro, os pais ou responsáveis devem comparecer à unidade escolar mais próxima de sua residência com os seguintes documentos: certidão de nascimento da criança, RG da mãe e o comprovante de endereço. Durante a inscrição, o responsável pelo estudante também deverá deixar um telefone para contato, onde a secretaria irá avisar sobre a confirmação sobre a vaga. Para saber mais detalhes, acesse nosso portal de notícias, girsa.com.br. É com você, Adriano. É isso aí. Obrigado, Mariana. Aliás, a Mari realizou duas matérias, duas reportagens hoje, que nós vamos soltar aqui na sequência. E uma delas é sobre um projeto, né, que existe para levar o metrô até a cidade de Cotia. Interessante, não? Mas vamos ver aí as informações com a Mariana e a gente comenta isso depois do VT. Vamos ver aí. Vai lá, Mari. Uma das obras de mobilidade urbana mais aguardadas na região oeste da Grande São Paulo é a chegada do metrô à cidade de Cotia. O empreendimento foi anunciado pelo governo do estado em 2019. A linha 22 Bordeaux terá, de acordo com um documento divulgado pelo metrô no ano passado, 16 quilômetros de extensão e 13 estações. Ao todo, 25 trens operarão na linha que ligará a Avenida Rebouças com a rodovia Raposo Tavares. Com um orçamento de quase 14 bilhões de reais, o metrô estima atender mais de 450 mil passageiros por dia, uma vez que estará integrando com as linhas 4 amarela e 20 rosa do metrô e com a linha 9 esmeralda da CPTM. Ao GSA, o metrô informou que o projeto da linha 22 Bordeaux será refeito e tem previsão de ser divulgado em 2021. Mariana Pereira, de Cotia, para o Giro Notícias. É, tem previsão de ser divulgado em 2021 e previsão, aí eu vi também em algum lugar, 2028, algo do tipo. Olha, o projeto é bem visto, claro, né? Bacana que vai chegar metrô até Cotia. Agora os caras não conseguem entregar as linhas de metrô no centro da cidade, né? Quantos anos a gente vê aí obra parada, obra que era para ter sido entregue em 2014, que agora vai ser entregue em 2000, sabe lá Deus quando. Obras que estão atrasadas há 5, 6, 7 anos. Né? Imagine um projeto desse que ainda vai ser discutido, como será ou não. É bacana a gente ter, né, essa pensar no futuro, mas quando a gente fala sobre isso e mostra uma questão como essa, a gente fala, poxa, que bacana, a metrô vai chegar, meu, que legal, vai ser melhor, até porque, né, quem usa Raposo sabe o inferno que é Raposo Tavares, não importa dia, não importa a hora, é um caos. Aí você fica empolgado, né?
E o projeto até sair do papel e até entrar em execução, talvez você nem esteja mais aqui para ver isso acontecendo, né? Isso é uma realidade. Quem discordar de mim, fica à vontade aí, né? Mas os caras não conseguem entregar lá no centro da cidade, quanto mais até aqui em Cotia. Vão entregar, um dia vão. Quando? Sabe lá Deus, né? Em agosto, né? Agosto de Deus, e olhe lá, né? Então é complicado. A gente acredita, a gente acha a ideia bacana, mas a expectativa é lá embaixo, né? Porque até ficar pronto, até ser entregue, aí já são outros 500. E um valor desse, então, piorou, né? Aí quando vai terminar a obra, tá duas vezes mais. Mas vamos acreditar. Se eu não ver esse... se eu não usar, ou se você que está assistindo não usar esse metrô, com certeza seu bisneto, tataraneto, sei lá o que, vai usar. Não tenha dúvida não, viu? Um dia alguém vai usar. Se não você, por você. A Mariana também traz uma informação para a gente sobre o hospital de campanha aí da cidade de Cotia, né? Que parou as atividades por conta aí do número baixo dos infectados e tudo mais. Deixa eu ver o que a Mari traz para a gente sobre essa informação. Vai lá, Mari. O prefeito de Cotia, Rogério Franco, anunciou no início dessa semana o fechamento do hospital de campanha da cidade. O local iniciou suas atividades em 6 de abril para atuar no combate da pandemia de coronavírus. Ao GIRSA, a prefeitura informou que não há nenhum paciente internado. No boletim de segunda-feira da administração municipal, a cidade também informou que tem 4.800 casos confirmados de Covid-19 e 197 óbitos. O município também contabiliza 22.895 casos suspeitos de infecção, sendo 4.380 são moradores de outros municípios. Atualmente, 8 pacientes suspeitos e confirmados estão internados e outros 4.521 casos foram recuperados. No comparativo do ranking da região oeste da Grande São Paulo, das 11 cidades que fazem parte do consórcio Cioeste, Cotia ocupa o 4º lugar com o maior número de contaminados. Mariana Pereira, de Cotia, para o Giro Notícias. É isso aí, valeu Mari, parabéns pelas reportagens aí, pelas informações, tá bom? Como sempre, ficamos aqui na torcida para que os números aí de curados, de pessoas aí que conseguiram passar por essa fase do coronavírus, do Covid-19, aumente cada vez mais, é o que nós queremos aqui. Lembrando que todas as notícias que foram faladas, mostradas aqui no nosso Giro Notícias, você encontra no nosso portal, no nosso portal de notícias, girosa.com.br, tá bom? Entra lá, tem todos os detalhes de tudo que a gente fala aqui e muito mais. Notícia atualizada praticamente minuto a minuto. E também as nossas redes sociais, nosso Facebook, nosso Instagram, Twitter. Curte a gente, segue a gente, entra lá, faz parte da nossa família, interage aí, a gente gosta, tá bom? Quero agradecer você pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, um ótimo final de tarde e um excelente começo de noite. Amanhã a gente se encontra com mais informações para vocês. Até lá!